Pra quem tá entrando a primeira vez aí, eu sou o Thiago Botelho. Tá filmando aí? Deu um close legal? Pode ir. Vamos escolher essa parte aqui, ó. A raquete da paleta. Paleta. Fica aqui no braço do boi, ou da vaca, tá bom? Aí ela tem uma característica que ela tem uma membrana que divide ela ao meio. É muito sutil a presença dela depois de assada. Mas se você for muito detalhista e quiser abrir para tirar, eu acho desnecessário, tá bom? Então escolha uma paleta que esteja bem, com uma boa camada de gordura, igual tá aqui, tá vendo? Olha só, isso aqui é sucesso garantido. Ela tem uma boa gordura entremeada. E detalhe, paguei R$21 o quilo. É muito barato, assim, carne tá cara, né? Se a gente for pensar. Mas comparando com os preços aí de maminha, alcatra, picanha, tá bem em conta, tá quase a metade do preço, né? Então vamos lá aqui, ó. Vou partir aqui com 2x2. Se ficar grande, eu divido mais um pouquinho. Não tem problema, não. É, porque seus espetos são generosos. Ó, isso aqui. Aí eu venho aqui. Põe um espaço aqui. Vou reduzir agora. Vou pôr um dedo. Um dedo aqui. Ó, isso aqui mais ou menos, ó. Tá bom? Olha só que legal. Aí você vem aqui, ó. E vamos colocar na carne o espetinho. Aqui, ó. Ó. Isso. É uma carne macia, tem uma gordurinha. É uma carne top para essa finalidade aqui. Ó. Isso aqui, gente, depois de assado, ela desmancha na boca, né? É uma carne muito, muito boa. Bom, tá montado. Deixei o que tinha gordurinha para ficar na ponta aqui, para ficar com aspecto melhor. E para ficar com aspecto bonito, né? Um churrasquinho com gordurinha. Bom, aí vai mais uma dica aqui. Toda vez que você montar o espetinho, cubra a ponta do espetinho aqui, ó. Não deixa de fora, não. Porque isso aqui queima e deixa um sabor desagradável, tal, um aspecto desagradável. O espetinho fica dessa forma, tá? Aí eu vou usar aqui o sal de parrilla, tá? Aí vamos temperar aqui. Não vamos exagerar no tempero, porque esse sal não sai como sal grosso, tá? Ele fica aí na carne. Vamos virar aqui de todos os lados, tá? Aqui também. Maria, hoje tá feito, hein? Tá. Nossa Senhora. Ô pessoal, aqui ó, braseiro sempre forte. Mostra aqui, câmera Gale, por favor. Olha lá, tá vendo? Braseirinho forte, braseirão. Aí eu vou colocar aqui, ó. Dá um chiadinho. Vou deixar selar nessa parte mais baixa aqui por cerca de 2 minutos, porque tá muito forte o braseiro, de 2 a 3 minutos, mas acho que vai ser 2. Daqui a pouquinho eu mostro virando, mostrando o outro lado aqui pra vocês. Ô, gente, aqui ó, 2 minutos depois, vem cá, câmera, eu vou mostrar aqui. Olha só como é que já deu uma selada, tá? Lá de cá tá bem vermelhinho, aqui não selou ainda. Vamos virar do outro lado, vamos selar. E quando selar os dois principais lados aqui, que são os maiores, né? Eu vou subir a grelha. Pessoal, aqui ó, 17 minutos depois, dá um close aqui, por favor, câmera Gale. Lembra daquela membrana que tava visível? Sumiu, tá vendo? Eu vou servir nesse ponto. Como eu disse sempre, quem quiser, deixa no ponto, um ponto mais, ponto menos. Eu gosto nesse ponto, então eu vou servir nesse ponto. Vou abrir um aqui pra vocês verem, fatiar aqui, ó. Olha que maravilha, beleza? Muito bom. Espero que tenham gostado. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Beijo. Tchau. Beijo, gente. Até amanhã, né? Até amanhã.